todos. Numa tomada de posição que contraria a quase totalidade do espectro diplomático mundial, Nações Unidas incluídas, e em cumprimento de uma promessa feita durante a campanha eleitoral, o presidente americano Donald Trump fez uma declaração reconhecendo formalmente Jerusalém como a capital do Estado de Israel. Desta forma, os Estados Unidos serão o único país do mundo a fazer tal reconhecimento. Na visão dispensacionalista, a última semana profética da profecia das 70 semanas de Daniel 9, 24 a 27 ainda está no futuro. No tempo de Jesus foram cumpridas 69 das 70 semanas determinadas sobre o povo judeu. Com o surgimento da era cristã, houve uma interrupção temporária da profecia. No futuro, quando os últimos eventos estiverem para acontecer, esta semana irá cumprir-se nos tais 7 anos da Grande Tribulação. É devido a esta visão equivocada sobre as profecias bíblicas que os evangélicos americanos olham sempre para os conflitos envolvendo a nação de Israel como prenúncios escatológicos ou até de cumprimento profético. E se atrás mencionamos as reações negativas que a maioria da comunidade internacional teve para com a medida de Donald Trump, convém neste momento referir que houve um setor que ficou muito agradado com a posição do presidente americano, justamente os evangélicos dos Estados Unidos. A agência Reuters diz que o impulso dos evangélicos ajudou a preparar a decisão de Trump. O jornal Los Angeles Times faz mesmo uma pergunta à qual responde de imediato. Quem realmente quer que Trump reconheça Jerusalém? Os seus apoiantes evangélicos. O editor de religião da CNN destaca que os evangélicos estão radiantes com a decisão do presidente. No passado, a mesma estação de televisão já tinha dito que Trump e a direita religiosa eram um casamento feito no céu. Após o anúncio de Trump, Mike Evans, um renovado pastor cristão sionista, com grande influência em Israel, recuperou uma comparação que anteriormente tinha sido feita pelo empresário evangélico Lance Wolnau, colocando Trump em paralelo com o rei Ciro, o monarca persa dos tempos de Daniel. Assim que Trump assumiu o poder, Wolnau esteve numa cerimónia oficial onde afirmou que Deus usaria o novo presidente americano como um Ciro moderno e que Trump traria uma grande transformação ao mundo. O pastor Evans revelou ao The Jerusalem Post que no próximo encontro de conselheiros espirituais do presidente americano, ele irá repetir a Trump: "Tu és Ciro", acrescentando ainda que o que Trump está a fazer é o que Israel precisa que ele faça. Ora, diante do cenário profético dispensacionalista, fica bem evidente a importância que assume para os evangélicos que defendem esta teoria o domínio ou controle da cidade real de Jerusalém, em Israel. Tudo isto se torna ainda mais relevante quando relembramos qual foi a principal e maior base de apoio que conduziu Trump até à presidência americana: os cristãos evangélicos, a direita religiosa americana, um setor profundamente dispensacionalista. Ora, todo o pensamento dispensacionalista está baseado numa interpretação literal da profecia bíblica. Concretamente, o Israel da Bíblia, em particular o do Antigo Testamento, é ainda hoje a nação atual e literal de Israel. O povo escolhido de Deus na Bíblia é ainda hoje os judeus literais étnicos. A cidade santa na Bíblia é ainda hoje a cidade literal de Jerusalém, em Israel. E o Armagedom será uma luta literal que ocorrerá algures no território de Israel. Diante disto, são criadas leituras proféticas que se encaixem e não contrariem esta base fundamental, como é o caso da identificação do anticristo, das bestas, do falso profeta, etc., e surge o histórico apoio dos Estados Unidos a Israel. Contudo, basta uma simples leitura atenta de alguns textos da Sagrada Escritura
para perceber que entender o Israel escatológico como sendo a nação literal de Israel não encontra fundamento nas mesmas Escrituras. Vejamos. Gálatas 3.29 diz: e se sois de Cristo, então sois descendência de Abraão e herdeiros conforme a promessa, indicando que qualquer cristão pode ser herdeiro e descendente espiritual de Abraão. Romanos 9.8: não são os filhos da carne que são filhos de Deus, mas os filhos da promessa são contados como descendência. Ou seja, os verdadeiros filhos de Deus não são aqueles ligados por laços de sangue, mas os que recebem as suas promessas. Efésios 3.6: os gentios são co-herdeiros e de um mesmo corpo e participantes da promessa em Cristo pelo Evangelho. Até os gentios, normalmente renegados pelos judeus, são participantes da herança do Evangelho de Cristo. Finalmente, Romanos 2, 28 e 29: porque não é judeu o que o é exteriormente, nem é circuncisão a que o é exteriormente na carne, mas é judeu o que o é no interior, e a circuncisão a que é no coração, no espírito e não na letra. Por aqui, vemos que na Bíblia, e no seu sentido mais amplo, histórico-profético, judeu não é entendido racial ou etnicamente, mas sim simbólica e espiritualmente. Assim sendo, o dispensacionalismo começa a cair por terra à primeira prova. Na prática, tudo isto concorre para retirar, afastar de cena os verdadeiros agentes que no final dos tempos agirão no sentido de precipitar os últimos acontecimentos da história da Terra, enganando e desviando as pessoas da verdadeira essência da profecia bíblica. O inimigo da verdade é muito astuto e sagaz. Facilmente coloca o mundo inteiro perturbado com um assunto que para alguns é política e diplomacia, para outros é cumprimento profético. Na verdade, todos eles correm o sério risco de estarem muito atentos, interessados e envolvidos na questão, mas com o foco completamente errado. Diante de tudo isto, perguntamos: se Donald Trump assumiu o extremo risco e a coragem de uma medida como declarar Jerusalém a capital de Israel, que mais estará ele disposto a fazer para agradar às pretensões religiosas do principal grupo que contribuiu para o colocar na presidência? Fiquemos atentos às cenas dos próximos capítulos.